2021, movimento voltado para os jovens e também feito por eles. Aqui à frente, o grupo de escoteiros Ságuia da Castelo, com seu presidente, corpo diretivo, voluntários, adolescentes, os nossos juvenis. Lembra ali? Ao escotismo, às crianças, aos jovens, aos adolescentes, aos senhores e senhoras instrutores, aqueles que dedicam com muito significado e direcionamento a vida de nossas crianças. Grupo de escoteiros Goiaçu, eles têm sede no Parque Ecológico Eugênio Walter. Hoje conta com mais de 100 associados, né? Sendo jovens de 6 anos, a partir dos 6 anos, aos 21 anos, né? Equipe de chefes totalmente voluntários se dedicam aos sábados, às tardes, das 14 às 17, para instruir os jovens de acordo com o método do escoteiro, do escotismo, aprender fazendo. Gente que acredita em um mundo melhor. Bravo, bravo, bravíssimo para vocês, escoteiros. Parabéns e obrigado pela presença brilhando em nosso desfile de aniversário. O núcleo da terceira idade, parabenizando o Orduma pelos seus 85 anos. Obrigado, núcleo da melhor idade. Aos nossos aplausos pela população cidadãos aqui aplaudindo os nossos meninos e meninas. E com muita disponibilidade, eles trazem com muito irreverência, humor, com um espírito cívico, de muito carinho, de muito trabalho, porque todos têm muita história em nossa cidade. Vamos nós aqui também parabenizar, vamos agradecer em forma de salva de palmas, vamos todos nós para o palanque, uma salva de palmas ao núcleo da terceira idade, parabenizando a nossa cidade, todos os cidadãos, também todas as autoridades aqui pelo aniversário. Obrigado, Lute! O Lute foi fundado em 1998, né? Tem atendendo 850 pessoas da melhor idade, né? Os nossos meninos e meninas que participam de inúmeras atividades. Parabéns, outro, obrigado pela presença. Nós estamos recebendo a senhor prefeito Edson Margusso Nazaré. Nós estamos recebendo a Pai de Moituba! A Pai de Moituba! Brilhando no nosso desfile
comemorando com a nossa cidade. Parabéns à nossa cidade, parabéns a Pai. Como aves, as pessoas são diferentes em seus voos, mas iguais no direito de voar. Que lindo! Parabéns, obrigado, profissionais, obrigado, professores, instrutores, obrigado, corpo diretivo da APA, obrigado, crianças da APA, olha o sorriso das crianças da APA, obrigado, obrigado pela presença de vocês, obrigado por fazer parte conosco do nosso desfile, da nossa comemoração. Vocês são muito importantes para nós. Mais uma salva de palmas, uma salva de palmas para o Pai, para todos os seus membros, para todas as crianças, seus internos. Obrigado, Pai. Nosso carinho a todos da Pai. Nós estamos recebendo a banda regimental Comando Interior 7, criada em 1934, e hoje vem brindar com a cidade de Boituva, vem celebrar, vem comemorar, vem parabenizar os 85 anos da cidade de Boituva. Destacamos a presença do Valdivino Marcos, o Valdivino vereador. Destacamos a presença do Lucas Matheus, o vereador. Registramos suas presenças. Parabenizando Boituva pelos seus 85 anos, a Igreja Adventista do Sétimo Dia, instituída em 91, os projetos educativos e de prevenção contra o abuso, a violência doméstica, intitulado de Quebrando o Silêncio. Destravadores, receba também o nosso carinho. Obrigado pela presença. A divulgação do projeto Quebrando o Silêncio, apoio dos clubes de aventureiros e destravadores. Eles se vêm trazendo. Eles se vêm trazendo as crianças. Eles se vêm trazendo o significado dos seus grandes trabalhos. O Clube de Aventureiros, ele se vem trazendo o propósito de trabalho social quebrando o silêncio. Diga não à violência.
Diga não à violência, você pode colaborar, você pode ajudar, você pode quebrar o silêncio também, denunciando. Obrigado à Igreja Adventista, todos os seus colaboradores. Amique a banda de Iteró, a banda marcial. Começou suas atividades em 2010. Primeira atividade, primeira apresentação no aniversário de Iteró, no mesmo ano de 2010. De lá para cá, sem dúvida nenhuma, a cada ano vem se apresentando por todo o Brasil. Vale a pena salientar que apresentam com um repertório bastante diverso, desde músicas populares até peças sinfônicas. A banda já é tricampeã paulista na categoria juvenil e campeã da Copa do Brasil. Este ano, a Domingo conta com 70 integrantes, dividido em linhas de frente, corpo coreográfico, balizas, mor, corpo musical e grupo de apoio. A banda trabalha com alunos da rede municipal e estadual da cidade de Iteró. Quero também, e não poderia... Muito bem, nossa gratidão. Prestigiando, brindando, parabenizando a Maritona pelos 85 anos. Jovens e adolescentes trazendo brilho no olhar, alegria no coração, estando na mão. Recebendo e os nossos aplausos, agradecimentos.
Instituição presente paralisando a nossa cidade. Próximo ao nosso palanque, o pavimento ambiental parabenizando a nossa cidade. A rede de supermercado Pavimentos, estabelecida em Boituva há 10 anos, prestigiando o nosso desfile de 85 anos, com um corpo hoje de 8 colaboradores que formam um comitê da sustentabilidade que tem como objetivo trazer conhecimentos, ideias e ações para todos os colaboradores e clientes de suas 32 lojas. Pensando no futuro, estão distribuindo sementes de pé branco para a população.
Plante você também esta ideia. Supermercados Pagmenos, fazendo uma vida melhor. Parabéns, obrigado pela presença. Os colaboradores que vieram prestigiar, homenagear a nossa cidade, o Rotary Clube de Boituva. Rotary Clube de Boituva, fundado em junho de 1966, tem a missão local em países e que tem a promessa de erradicar a poliomielite no mundo. Parabenizando a nossa cidade, está aí o prefeito, os membros do Rotary Clube de Boituva, prestigiando e nos brindando aqui com a sua presença. As creches conveniadas, parabenizando a nossa cidade. Olha aí, primeira dama Nazaré, vice-prefeita, prefeito Edson, nossos profissionais da educação. As creches conveniadas, Pérez Guimarães, obrigado aos profissionais, obrigado pela presença, a Arca de Noé. Olha só, nos brindando com o sorriso, a alegria, o futuro da nossa cidade, das nossas crianças. Está aí os profissionais, os envolvidos, a Céu de Brigadeiro. Aquarela, Escola de Educação Infantil, Aquarela, Escola de Educação Infantil, trazendo a preciosidade para o nosso destino. Crianças são as cores que a vida precisa para se tornar mais colorida. Que lindo! As nossas autoridades, recebendo os filhos, os presentes, primeira dama, vice-prefeita, prefeito, obrigado pela presença. Já caminhamos para a dispersão dos nossos pequeninos. Vamos aplaudir mais uma vez os pequeninos. Vamos aplaudir em formação os nossos pequeninos. Disciplina. Olha só. Que bonito. Vamos agora, tá, e vai.
Aê! Crianças de Taekwondo! Destaque também para o Colégio Pérez Guimarães, escola infantil até o ensino médio. Eles tiveram também brindar e registrar a sua presença aqui comemorando os 85 anos. Na sequência, nós temos a banda Tatuí. Banda Tatuí, da escola Professor Firmo Antônio de Camargo. Desde 2006, atendendo 500 alunos de ensino fundamental, do primeiro ao quinto ano, sob a direção da professora Elenice, da coordenadora professora Elisângela. Cidade de Tatuí, parabenizando Oituva os seus 85 anos. O tema da fanfarra em destaque é Como é Grande o Meu Amor por Você. Municipais, o CAE, o Centro de Atendimento Educacional Especializado, professora Maria Terezinha Tami, criado na atual gestão, implantado este ano, encontra-se instalado na rua Ângelo Ribeiro e conta com uma equipe multidisciplinar de 5 psicólogos, professores, professor de educação física, intérprete em Libras, psicopedagogos, fonoaudiólogos, fisioterapeutas, enfim, o CAE, Centro de Atendimento Educacional Especializado, atendendo e afetando aos estudantes, educação especial, a toda rede do nosso município. É representada pela educação infantil, educação fundamental, ensino fundamental. Nós já vimos ali o CAE e também o projeto CAENA, em comemoração aos 85 anos da nossa cidade, a Secretaria Municipal de Educação, representada pela nossa ilustríssima professora eterna, Vilma Moraes, homenageando 100 anos da Semana da Arte Moderna. Aí as nossas crianças, os nossos professores, os nossos profissionais recebendo o carinho e o aplauso de todos os cidadãos aqui presentes. Os nossos filhos em boas mãos. Parabéns, Secretaria de Educação, através da competente Vilma, trazendo toda a Secretaria Municipal.
este ano, trazendo aí o centenário da arte moderna, né? Está trazendo aí para as nossas crianças. Olha aqui, vamos aplaudir. Vamos aplaudir os nossos pintores, os nossos artistas, o nosso futuro artista. De repente está aí com você, papai e mamãe, está aqui neste carro alegórico, está em boas mãos, em desenvolvimento. Por isso, a Semana da Arte Moderna, que contribuiu fundamentalmente para a cultura, hoje sendo trazida aqui pela Educação, pela Secretaria de Educação. Tudo começa com arte, toda criança é um artista. Que legal. Os nossos aplausos. Crianças, alunos e profissionais envolvidos. Trouxemos ali à frente o farol, né? Uma das pinturas populares, ali está na parte. Semana de Arte Moderna no Brasil ocorreu em fevereiro de 1922. O palco do movimento foi o Teatro Municipal de São Paulo, onde artistas se reuniram para apresentar as diversas manifestações artísticas no campo da dança, da música, da poesia, da pintura, da escultura, entre outros. E nós hoje estamos trazendo um pouquinho do que aconteceu na semana. Vamos aplaudir as nossas músicas, as nossas crianças, os futuros músicos da nossa cidade. Rica em muitos talentos, mas com certeza maior ainda em descobrir e desenvolver os talentos através destas políticas públicas, trabalho muito sério da Secretaria de Educação através dos seus projetos. A arte permite transformações e aquece os corações. A faixa, trazendo como artista principal Vitor Brecheret, que trata em suas obras as figuras e os costumes da cultura indígena brasileira. Escola Petsarubi, representada pela diretora Silvia Russo, sexto ao nono ano. A arte movimenta o Brasil, daí a faixa. Alguns dos poetas brasileiros estão sendo retratados, trazidos. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry.